passé. Eu sei marchar aqui. Vou passar com jeito. Se te puxar na hora. Já não consigo estar muito. Obrigado. Ora então, muito boa noite a todos. É com grande prazer que estamos aqui com vocês todos. Um grande obrigado aqui ao Sr. Carlos Paiva e toda a sua equipa por nos ter convidado a estarmos aqui com vocês esta noite. Como disse agora um bocado o Sr. Carlos Paiva, onde eles foram a nós no ano 2010, acho eu, e onde nós hoje estamos aqui convosco, com vocês todos, é um grande prazer estarmos aqui. Portanto, o nosso grupo folclórico e Estrelas Douradas de Leão 6, agradecemos a todos vocês a presença de vocês todos aqui. Se vocês cá não estivessem, nós também não era preciso cá estar. Portanto, da nossa parte, de nós todos, muitíssimo obrigados. E então o nosso grupo vai-vos apresentar algumas danças, que estas danças são do nosso norte de Portugal, ou seja, do nosso Minho de Portugal. E, portanto, esta dança que vamos fazer agora tem o título A Cana Verde. Muito obrigado. Música.
falar, só falar e a força artística. Muito obrigado. Muito obrigado. Como é a nossa Junessa?